Hoje, ele faz das aulas uma tremenda diversão. Diga o nome de um hino muito famoso. Marseillaise. O outro hino. Maionese. Um aluno brincalhão, deixando a classe de pernas pro ar. Por que isso? Olha, pessoal, ela fica assim na areia, lá na praia, fica assim. As ondinhas vêm, ela fica fazendo... Campeão no humor, líder na audiência. A Escolinha do Golias. Hoje, 5 da tarde.